apresenta a extraordinária produção da 20th Century Fox, Viagem ao Fundo do Mar. Estrelando Richard Bazard como Almirante Nelson. Dave Hudson como Capitão Crane. Versão brasileira, AIC São Paulo. O soro da juventude. Ator convidado, Robert Lodge. Navio de pesquisas perdido no mar. Perdido? Sem aviso? Não posso culpar meu comandante, almirante. O oceano estava calmo e não havia razão para suspeitar que um abalo súbito nos atingiria. Se nós tivéssemos no convés encontrado salva-vidas, não sei o que teria acontecido. Tiveram sorte. Ah, mas qual era esse projeto em que estava trabalhando, Dr. Ames? Uma coisa de grande significado. Ah. O ciclo de vida do plâncton, segundo isto. Sim, é só uma notícia para ocultar meu verdadeiro trabalho. Só a senhorita Simmons e eu sabemos a verdade. Mas tinha de lhe contar, pois preciso de sua ajuda. Preciso de sua ajuda para recuperar a mais incrível descoberta científica da história. A seção de engenharia informa que está tudo em ordem. Ótimo. Quando teremos todos os tripulantes? Há 5 homens de folga, mas logo estaremos completos. Bem, e quando poderemos partir? Quando você quiser dar a ordem. Fique preparado para quando o almirante chegar com os passageiros. Sim, senhor. Lee, o que está havendo? Nós só deveríamos partir daí há uns 5 dias. Eu sei tanto a respeito quanto você, chefe. O almirante me disse que vamos levar 2 cientistas até o ponto onde perderam seu navio. Oh, claro. Essa história saiu em todos os jornais. Deve ser coisa de grande monta. Grande o bastante para o almirante mudar nossas ordens. Prepare um grupo de recepção. Sim, senhor. Foi aqui que o navio de Ames afundou. Estaremos lá em 16 horas. Sim. Chip. Aqui está a nossa roda. Vamos descer a 27 metros e seguir a velocidade média. Sim, senhor. Preparar para submergir. Submergir. Fechar todas as escotilhas e comportas de lastro. Tanques de lastro cheios. Fechar comportas. Submersão total. Submersão total. Ventilação tudo verde. Tudo verde. Submergir, submergir. Sete metros em nível. Muito bem. Firme em curso, chip. Certo. Vou ver o Dr. Ames. Almirante. O senhor acredita mesmo na história? E nenhum informou sequer um indício disso. Poxa, esses passageiros trouxeram coisa bastante para fazer um cruzeiro mundial. Depressa, Kowalski, certo? Por que não larga tudo? Boa ideia. Oh, não. Ajude-me aqui. Olha só o que carregamos por aí. Sim. Não admira que estivesse me partindo as costas. Pensei que a mulher fosse cientista. Isso é uma palhaçada. Venha, vamos guardar essas coisas. Um momento. Quero terminar isto. Olhe, se for apanhado lendo isso, você estará terminado. Sabe o que eles dizem? Como poderia saber? Vamos. Essa mulher que trouxemos para bordo, a secretária. E esses papéis?
Esses papéis dizem que ela tem quase 200 anos. Oh, claro. E eu sou o secretário da Marinha. Juro, é verdade. Prova vívida do poder de Vita Síntese. E tu quê? Alguma espécie de droga ou coisa assim. Mas escute. Embora Carol Simmons tenha o rosto, corpo e tecidos de uma mulher saudável de 21 anos de idade... Não há dúvida que tem. Ela tem, na realidade, 200 anos de idade. Olha, aí está. Você tem razão. Isto é cômico, hilariante. Além do mais, ela manterá seu presente estado físico indefinidamente. Se receber uma reserva constante de Vita Sínteses. Contudo, se a reserva for diminuída ou cortada, rápida decomposição resultará... com o consequente envelhecimento a uma velocidade inacreditável. Eu nem me atrevo a informar isso ao comandante. Nem eu. Eu não quero parar numa camisa de força. Sei bem o que quer dizer. 200 anos de idade? Céus! É. Eu gostaria de olhar de novo para ela. Sim. Eu sempre gostei de mulheres mais velhas. O cofre do navio fica aqui. Contém as fórmulas detalhadas... e os registros e processamentos. Mas as amostras reais de minha descoberta estão neste compartimento. Este esboço lhes poupará tempo. Tempo, almirante, é da maior importância. Sim, sim, eu sei. Essa descoberta não pode ser perdida. Pois, como lhe disse, a Vita Síntese é uma essência do mar, um fluido que detém o processo de envelhecimento do homem e o mantém jovem, vital, útil, por 200 anos ou mais. Mas uma coisa eu não lhe disse. Vita Sínteses literalmente restaura a juventude. Esse é um velho sonho, doutor. Ponce de Leon, a fonte da juventude e tudo mais. Não compreende, almirante. Não é um sonho. É realidade. E é por isso que temos que recobrar aquelas notas e amostras. E se não pudermos? Mas é preciso. O trabalho não poderia ser duplicado. Grande parte da fórmula foi preparada por colegas. Homens brilhantes, cujo conhecimento morreu com eles. Faremos o que pudermos. Oh, a propósito, você não explicou detalhadamente sobre o tal abalo que afundou o seu navio. Não há o que explicar. Ocorreu de repente e eliminou-se sem mais nem menos. Eu pensei que deveria ter sido algo assim. Esses abalos marinhos súbitos são bem perigosos. Refeição, senhora Simmons. Põe junto à porta, eu pego mais tarde. Fizemos o mesmo com o seu jantar, senhorita, e nem tocou nele. Não está com fome? Eu mesmo levo. Oh. O que acha, Kowalski? É espetacular mesmo, mas não é da nossa conta. Não? Então por que você convenceu o sujeito da dispensa a nos deixar trazer a refeição? Ora, vamos, vamos. Não está com fome, Carol? Tente comer alguma coisa e depois vá dormir. Haverá bastante tempo para isso mais tarde. Desculpe. Mas nós não vamos chegar nunca. É só uma questão de horas. Tudo vai correr bem. Como pode estar tão certo? Deveríamos ter contado ao almirante o que realmente aconteceu. Não. Teria se recusado a arriscar o submarino. Fizemos a coisa certa. Espero que sim. Lee, temos um problema com a estação do sonar. Temos um problema aqui também. Veja o que estamos registrando. É a mesma reação que recebemos antes. Thank you.
Fique firme aí, Chip. Eu vou ao comando. Navegar lentamente. Lentamente? A que distância estamos do destroço? Coisa de meia hora. Mas o sonar não para. Você disse que ainda falta meia hora para chegarmos. Não é o que interessa agora. Passamos por destroços há 10 minutos. É um cemitério de navios afundados. Olhe, lá está outro. Ora, já vimos destroços de navios. Mas não tantos juntos, sem explicação assim. Enlouqueceu por completo e alguma coisa está interferindo com o rádio. Sala de máquinas ao controle. Mau funcionamento nos tacômetros eletrônicos. O que é? Muita coisa ao mesmo tempo para ser coincidência. E tudo eletrônico. Ah, poderíamos estar passando por um depósito de mercúrio. Talvez. O mau funcionamento se corrigiu. O mesmo aqui, capitão. Se era mercúrio, já o ultrapassamos. Aparentemente. Você não aceitou essa teoria? Bem, parece lógico bastante, mas só tem uma coisa. Sim, eu sei, eu sei. O mercúrio não afunda navios. Mandou me chamar, almirante? Mandei. Nós estamos nos aproximando do seu navio. Excelente. Ordene seus mergulhadores para se prepararem. Não há tempo a perder. Aqui é o sonar. Objeto grande de metal bem à frente. Meu navio, vejam. Vamos fazer uma volta de 200 graus. Quero passar sobre sua ponte. Por que não paramos? O capitão Crane está receoso. Quer saber, como eu também, o que realmente afundou o seu navio. Se eu tivesse dito a verdade, teria havido atrasos. O senhor talvez até se recusasse a vir. Eu lhe direi o que realmente aconteceu mais tarde. No momento, não há tempo a perder. Temos que pegar a fita síntese. Capitão, objeto enorme se aproximando bem à frente, em curso de colisão. A este bordo. Atenção, emergência. Fechar portas de proteção. Sim, senhor. Acionar!
de danos, relatório. Agora sabemos que afundou aqueles navios. O que é aquela coisa? Seja o que for, não há dúvida que produz ondas de choque elétrico. Podia ter avisado. O controle de danos informa pequeno abalo na estrutura. Nossa aparelhagem eletrônica emperrou. Nosso campo de força não funciona. Quando poderemos partir? 20 minutos. Que história é essa de partir daqui? Exato, doutor. Voltaremos ao porto para fazer consertos. Não sem pegar em Evita Sínteses. Se Ames estiver certo, Lee, vale uma tentativa. Não estamos em condição para aguentar outro ataque. Chip, tente reduzir para 10 minutos. Sim, senhor. Com os consertos finais, poderemos voltar em uma semana. Uma semana. Tudo estará perdido. O senhor mesmo causou isso, doutor. É minha culpa, mas já está feito. Eu lhe imploro. Dê-me uma hora e o pessoal do que preciso para chegar ao destroço. Eu sinto muito. Está bem. O monstro novamente. Sim, mas foi afastado. Então não podemos obter a Vita Sínteses? O capitão Crane deu ordens para partirmos em 10 minutos. Não pode deixá-lo. Deve fazer alguma coisa. Está ouvindo? Faça alguma coisa. Farei. Então faça. Não perca tempo conversando. Nós não temos tempo. Deixar, Riley. Será preciso uma força maior. Sim, senhor. Bem, lá se foi uma unidade sonar. Panorâmica de 360 graus. Aquela coisa lá fora talvez resolva nos fazer outra visita.
Sala de máquinas ao controle. Reparos temporários estão completos. Podemos fornecer um quarto de força. Afirmativo. Vamos lentamente a este bordo. Navegação em silêncio. Vamos recuar por 1000 jardas, depois viramos e tentamos escapar. Sim, senhor. Aqui é o capitão. A missão está cancelada. Vamos voltar para Santa Bárbara. Vamos voltar para Santa Bárbara. Missão cancelada. Parar máquinas em 30 segundos. Depois vamos completamente para este bordo a toda velocidade. Eu quero a volta mais rápida possível. Comandante, aqui é da sala de mísseis. Pode falar. O Dr. Ames esteve aqui. Pegou um traje de mergulhador. Tentei detê-lo, mas ele me agrediu. E agora desapareceu. Mandarei alguém para substituí-lo. Quando ele chegar, vá para a enfermaria. Sim, senhor. Capitão. Parar máquinas. Quem é esse? Ames, naturalmente. Uma coisa eu digo, ele tem coragem. Aqui é o capitão. Prepararam um grupo de busca. Quero que tragam Ames de volta imediatamente. Almirante, pode vir à sala de controle. O Dr. Ames está fora da nave. Sim, Lee. Eu já vou. Sabe onde ele se esconde. Mas não pode pegá-lo lá. Nós também não. Grupo de busca, volte imediatamente para o civil. Podemos usar um torpedo. A concussão o mataria. Que tal usar o civil como isca para afastar o monstro? Não com nossa velocidade reduzida. Ele perceberia o movimento e nos pegaria em segundos. O subvoador. Sala de mísseis. Preparem-se para disparar um torpedo e aguardem as minhas instruções. Sim, senhor. Chip, eu vou levar o subvoador para fora. Prepare-o. Sim, senhor. Voador preparado para ser lançado. Muito bem. É todo seu, capitão.
Agiram depressa. Disse que queria rapidez. Boa sorte. Preparar para lançamento. Crane não se viu. Estão me ouvindo? Crane não se viu. Estão me ouvindo? Sim, Lee. Eu vou me aproximar do monstro o mais que puder antes que me veja. Depois vou acelerar e passarei por perto. Não perto demais. Embora o seu tamanho, ele se move bem depressa. Outra vez. Mais devagar e mais perto. Sim, mas cuidado, cuidado. Subvoador. Você está bem, Lee? Civil ao subvoador, responda. Subvoador. Lee, você está bem? Civil ao subvoador, responda. Eu estou bem. Ótimo, mas não faça ruídos desnecessários. O monstro está sobre você. Eu não estou pretendendo sair. Apenas o rádio está funcionando por aqui. Almirante, as baterias estão começando a gerar gás. Em mais 10 minutos, eu não poderei mais respirar este ar. Bem, põe a traje de mergulhar. Isso talvez o mantenha até que pensemos em alguma saída. O Dr. Ames está voltando a nado para o civil. Ames, mande-o ao meu laboratório logo que ele chegar. Sim, senhor. Mas o que é que há com esse tal Ames? Primeiro ele faz o capitão sair, e agora ele vem voltando a nado. Sei tanto quanto você.
Uma coisa eu lhe digo. A tal dona está por detrás disso tudo. A mulher? Como é que pode ser? Pois ela nem sai da cabine. É justamente isso. Uma garota bonita dessas não se fecha atrás de uma porta sem ter razão. Talvez seja tímida. Ora, vamos. Ninguém com aquela figura pode ser tímida. Não, não, é outra coisa. E gostaria de saber o que é. Pensei que não fosse de sua conta. Bem, é que eu mudei de ideia. Se algo acontecer ao capitão, então é da conta de todo mundo. Almirante quer vê-lo agora. O que eu fiz foi ideia minha. Não vou pedir desculpas nem ao almirante, nem a mais ninguém. Ora, que estupidez toda foi essa? Eu tenho que recuperar as amostras e os registros do meu navio. Sou o único que pode decifrá-los. Bem, graças a você, Crane está aprisionado lá fora. Eu sou indispensável. O capitão Crane não é. Segundo meu parecer, as tentativas de todos nesta nave estarão concentradas no salvamento do capitão Crane. Fui bem claro? É uma infelicidade, almirante, que não tenhamos o mesmo senso de valores. Os gases podem explodir a qualquer segundo. Aguente o mais que puder. Estamos planejando uma coisa, mas talvez leve algum tempo. Olhe, procure injetar os tanques de profundidade. A pressão adicional talvez possa lhe dar espaço para respirar. Você veio. É tarde demais. Não. Nós ainda temos tempo. Temos, Gwen. Abra a porta. Ainda pode dizer, Gwen? A Vita Síntese pode fazê-la jovem novamente. Então traga-a para mim. Traga-a para mim. Eu trarei, Carol. Eu prometo, conheço um meio. Esta é uma variedade de tamanho normal do monstro que está ameaçando o subvoador. Eu gosto mais desse tamanho. Mas não subestime essa aí. Mesmo essa pode deixar um homem sem sentido. Só espero que nos possa dizer o que precisamos saber. Sr. Morton, prepare o acionamento da antena parabólica refletora. Eu pretendo usar isso como um espelho para refletir as próprias descargas elétricas contra o monstro aumentadas em intensidade. Acha que funcionará? É bom que sim. Patterson. Sim, senhor. Vamos tentar afastar o monstro e pegar o capitão.
Logo que ele voltar a bordo, vamos disparar o torpedo. Mas antes não, a concussão o mataria. Sim, senhor. Exatamente o que pensa. Agora faça o que eu digo e talvez o deixe viver. Volte-se para cá. Coloque o torpedo no tubo de disparo. O torpedo fica onde está até que o capitão esteja de volta a bordo. Eu o aconselho a fazer o que eu digo. Alguns segundos, portanto, prepare-se. Vamos chegar o mais perto possível. A escotilha de fuga emperrou. Almirante, aqui é Ames. Estou trancado na sala de mísseis. Há um torpedo no tubo número 1. Posso dispará-lo, mas o alvo depende do senhor. Ligue o intercomunicador. Se disparar esse torpedo, Crane será morto. Eu já lhe disse antes, Crane pode morrer. Agora depende do senhor, almirante. Ou faz o que digo ou destrua o civil e todos dentro dele. Está blefando, não pode fazer nada. Eu abri a ogiva de outro torpedo. O relógio dele está ligado e funcionando. Tem exatamente 10 minutos para matar o monstro. Ames, escute. Tem apenas 10 minutos. Almirante, vou pegar um grupo. Derrubaremos a porta e enfrentaremos Ames. Teria que usar um maçarico para derrubar a porta, Chip. Levaria quase meia hora. Temos apenas 10 minutos. Vamos aproveitá-los ao máximo. Riley, ejete os tanques. Vamos para a frente a toda força. Sim, senhor. Kowalski, cuide do espelho parabólico. Sim, senhor. Mantenha-o sobre o monstro, Chip. Se errarmos, provavelmente não teremos outra chance. Sube o voador. Lee, não precisa responder. Vamos nos aproximar. Thank you.
monstro. Prepare-se para sair. Ensinar essa bateria em tamanho grande a não mais brincar conosco. Não tornará a dar certo, almirante. A antena se queimou. Se afastou. Agora é a sua chance. Da sala de máquinas, não pela sala de mísseis. Ames está lá, armado e perigoso. Lee. Ele não responde. Obedeceu-me, Nelson, mas fico grato. Crane está com o traje de mergulhar. Pode ir até o meu navio e trazer de volta a minha descoberta. Não lhe dê ouvidos. Há alguma chance dele chegar lá. Se ele ficar aqui, não haverá chance alguma para ninguém. Almirante. O relógio está ligado e ele me aponta uma arma. Eu não tenho muita escolha. Não tem nenhuma escolha. Deixe-o em paz, almirante. Se ele voltar a tempo, eu fecharei o torpedo. Não deixarei que faça isso. Não há meio de derrubar a porta a tempo. E se lançarmos uma granada de gás pelo ventilador? Ele desmaiará e mandaremos um homem pelo tubo para desarmar o torpedo. É a única chance que temos agora. Mestre de armas, aqui é Nelson. Bem, capitão. Olhe. Está atacando, não saia. Sala de máquinas. Ação invasiva, emergência. Não se preocupe com a história do almirante. Vá para o meu navio ou vai morrer agora.
senhor. Não adianta, não temos velocidade. Segurem-se. Está contra os tubos de torpedo de proa. Se você puder acionar o botão. Desliguei. E quanto ao monstro, Almirante? O torpedo o matou. Nós recebemos um forte impacto, mas acho que se voltarmos já para o porto, conseguiremos escapar. Vá trocar-se. Não podemos tentar chegar a meu navio? Partiremos já. Seu valor para o mundo, para a humanidade. Senhor, a senhorita Simmons quer ver o Dr. Ames. É urgente. O que é que há com você? Nada. É tarde demais, não importa mais agora. O que houve? Carol. Ela era minha cobaia. Eu a criei. Mas cometi um erro. Apaixonei-me por ela. Enlouqueceu por completo e alguma coisa está interferindo com o rádio. Sala de máquinas ao controle. Mau funcionamento nos tacômetros eletrônicos. O que é? Muita coisa ao mesmo tempo para ser coincidência. E tudo eletrônico. Ah, poderíamos estar passando por um depósito de mercúrio. Talvez. O mau funcionamento se corrigiu. O mesmo aqui, capitão. Se era mercúrio, já o ultrapassamos. Aparentemente. Você não aceitou essa teoria?
Bem, parece lógico bastante, mas só tem uma coisa. Sim, eu sei, eu sei. O mercúrio não afunda navios. Mandou me chamar, almirante? Mandei. Nós estamos nos aproximando do seu navio. Excelente. Ordene seus mergulhadores para se prepararem. Não há tempo a perder. Aqui é o sonar. Objeto grande de metal bem à frente. Meu navio, vejam. Vamos fazer uma volta de 200 graus. Quero passar sobre sua ponte. Por que não paramos? O capitão Crane está receoso. Quer saber, como eu também, o que realmente afundou o seu navio. Se eu tivesse dito a verdade, teria havido atrasos. O senhor talvez até se recusasse a vir. Eu lhe direi o que realmente aconteceu mais tarde. No momento, não há tempo a perder. Temos que pegar a fita síntese. Capitão, objeto enorme se aproximando bem à frente, em curso de colisão. A este bordo. Atenção, emergência. Fechar portas de proteção. Sim, senhor. Relatório. Agora sabemos que afundou aqueles navios. O que é aquela coisa? Seja o que for, não há dúvida que produz ondas de choque elétrico. Podia ter avisado. O controle de danos informa pequeno abalo na estrutura. Nossa aparelhagem eletrônica emperrou. Nosso campo de força não funciona. Quando poderemos partir? 20 minutos. Que história é essa de partir daqui? Exato, doutor. Voltaremos ao porto para fazer consertos. Não sem pegarem minha fita síntese. Se Ames estiver certo, Lee, vale uma tentativa. Não estamos em condição para aguentar outro ataque. Chip, tente reduzir para 10 minutos. Sim, senhor. Com os consertos finais, poderemos voltar em uma semana. Uma semana. ...27 metros em nível. Muito bem. Firme em curso, Chip. Certo. Vou ver o Dr. Ames. Almirante. O senhor acredita mesmo na história? E nenhum informou sequer um indício disso. Poxa, esses passageiros trouxeram coisa bastante para fazer um cruzeiro mundial. Depressa, Kowalski, certo? Por que não larga tudo? Boa ideia. Oh, não. Ajude-me aqui. Olha só o que carregamos por aí. Sim. Não admira que estivesse me partindo as costas. Pensei que a mulher fosse cientista. Isso é uma palhaçada. Venha, vamos guardar essas coisas. Um momento. Quero terminar isto. Olhe, se for apanhado lendo isso, você estará terminado. Sabe o que eles dizem? Como poderia saber? Vamos! Essa mulher que trouxemos para bordo, a secretária,
E esses papéis? Esses papéis dizem que ela tem quase 200 anos. Oh, claro. E eu sou o secretário da Marinha. Juro, é verdade. Prova vívida do poder de Vita Síntese. Isso o quê? Alguma espécie de droga ou coisa assim. Mas escute. Embora Carol Simmons tenha o rosto, corpo e tecidos de uma mulher saudável de 21 anos de idade... Não há dúvida que tem. Ela tem, na realidade, 200 anos de idade. Olha, aí está. Você tem razão. Isto é cômico, hilariante. Além do mais, ela manterá seu presente estado físico indefinidamente. Se receber uma reserva constante de Vita Sínteses. Contudo, se a reserva for diminuída ou cortada, rápida decomposição resultará... com o consequente envelhecimento a uma velocidade inacreditável. Eu nem me atrevo a informar isso ao comandante. Nem eu. Eu não quero parar numa camisa de força. Sei bem o que quer dizer. 200 anos de idade? Céus! É. Eu gostaria de olhar de novo para ela. Sim. Eu sempre gostei de mulheres mais velhas. O cofre do navio fica aqui. Contém as fórmulas detalhadas... e os registros e processamentos. Mas as amostras reais de minha descoberta estão neste compartimento. Este esboço lhes poupará tempo. Tempo, almirante, é da maior importância. Sim, sim, eu sei. Essa descoberta não pode ser perdida. Pois, como lhe disse, a Vita Síntese é uma essência do mar, um fluido que detém o processo de envelhecimento do homem e o mantém jovem, vital, útil, por 200 anos ou mais. Mas uma coisa eu não lhe disse. Vita Sínteses literalmente restaura a juventude. Esse é um velho sonho, doutor. Ponce de Leon, a fonte da juventude e tudo mais. Não compreende, almirante. Não é um sonho. É realidade. E é por isso que temos que recobrar aquelas notas e amostras. E se não pudermos? Mas é preciso. O trabalho não poderia ser duplicado. Grande parte da fórmula foi preparada por colegas. Homens brilhantes, cujo conhecimento morreu com eles. Faremos o que pudermos. Extraordinária produção da 20th Century Fox, Viagem ao Fundo do Mar. Estrelando Richard Pazard como Almirante Nelson. Dave Hudson como Capitão Crane. Versão brasileira, AIC São Paulo. O Soro da Juventude. Ator convidado, Robert Loggia. Navio de pesquisas perdido no mar. Perdido? Sem aviso? Não posso culpar meu comandante, almirante. O oceano estava calmo e não havia razão para suspeitar que um abalo súbito nos atingiria. Se nós tivéssemos no convés encontrado salva-vidas... Não sei o que teria acontecido. Tiveram sorte. Ah, mas qual era esse projeto em que estava trabalhando, Dr. Ames? Uma coisa de grande significado. Ah. O ciclo de vida do plâncton, segundo isto. Sim, é só uma notícia para ocultar meu verdadeiro trabalho. Só a senhorita Simmons e eu sabemos a verdade. Mas tinha de lhe contar, pois preciso de sua ajuda. Preciso de sua ajuda para recuperar a mais incrível descoberta científica da história. A seção de engenharia informa que está tudo em ordem. Ótimo.
quando teremos todos os tripulantes? Há 5 homens de folga, mas logo estaremos completos. Bem, e quando poderemos partir? Quando você quiser dar a ordem. Fique preparado para quando o almirante chegar com os passageiros. Sim, Lee, o que está havendo? Nós só deveríamos partir daí há uns 5 dias. Eu sei tanto a respeito quanto você, Chip. O almirante me disse que vamos levar 2 cientistas até o ponto onde perderam seu navio. Oh, claro. Essa história saiu em todos os jornais. Deve ser coisa de grande monta. Grande o bastante para o almirante mudar nossas ordens. Prepare um grupo de recepção. Sim, senhor. Foi aqui que o navio de Ames afundou. Estaremos lá em 16 horas. Sim. Chip. Aqui está a nossa roda. Vamos descer a 27 metros e seguir a velocidade média. Sim, senhor. Preparar para submergir. Submergir. Fechar todas as escotilhas e comportas de lastro. Tanques de lastro cheios. Fechar comportas. Submersão total. Submersão total. Ventilação tudo verde. Tudo verde. Submergir, submergir. Tudo estará perdido. O senhor mesmo causou isso, doutor. É minha culpa, mas já está feito. Eu lhe imploro. Dê-me uma hora e o pessoal do que preciso para chegar ao destroço. Eu sinto muito. Sim, mas foi afastada. Então não podemos obter a vitassíntese? O capitão Crane deu ordens para partirmos em 10 minutos. Não pode deixá-lo. Deve fazer alguma coisa, está ouvindo? Faça alguma coisa. Farei. Então faça. Não perca tempo conversando. Nós não temos tempo. Deixar, Riley. Será preciso uma força maior. Sim, senhor. Bem, lá se foi uma unidade sonar. Thank you.
fazendo aí? Novamente. A propósito, você não explicou detalhadamente sobre o tal abalo que afundou o seu navio. Não há o que explicar. Ocorreu de repente e eliminou-se sem mais nem menos. Eu pensei que deveria ter sido algo assim. Esses abalos marinhos súbitos são bem perigosos. Refeição, senhora Simmons. Põe junto à porta, eu pego mais tarde. Fizemos o mesmo com o seu jantar, senhorita, e nem tocou nele. Não está com fome? Eu mesmo levo. Oh. O que acha, Kowalski? É espetacular mesmo, mas não é da nossa conta. Não? Então por que você convenceu o sujeito da dispensa a nos deixar trazer a refeição? Ora, vamos, vamos. Não está com fome, Carol? Tente comer alguma coisa e depois vá dormir. Haverá bastante tempo para isso mais tarde. Desculpe. Mas nós não vamos chegar nunca. É só uma questão de horas. Tudo vai correr bem. Como pode estar tão certo? Deveríamos ter contado ao almirante o que realmente aconteceu. Não. Teria se recusado a arriscar o submarino. Fizemos a coisa certa. Espero que sim. Lee, temos um problema com a estação do sonar. Temos um problema aqui também. Veja o que estamos registrando. É a mesma reação que recebemos antes. Firme aí, Chip. Eu vou ao comando. Navegar lentamente. Lentamente? A que distância estamos do destroço? Coisa de meia hora. Mas o sonar não para. Você disse que ainda falta meia hora para chegarmos. Não é o que interessa agora. Passamos por destroços há 10 minutos. É um cemitério de navios afundados. Olhe, lá está outro. Ora, já vimos destroços de navios. Mas não tantos juntos, sem explicação assim. Don't.